Entidades de defesa de presos, de liberação de drogas e anti-armamentistas estão entre os maiores beneficiários do bilionário Jorge Soros no Brasil. A informação é do repórter Fernando Martins. O bilionário Jorge Soros investiu cerca de 32 milhões de dólares no Brasil entre os anos de 2016 e 2019. Sobretudo para entidades ligadas a pautas de liberação de drogas, anti-armamentistas, legalização de aborto e outros temas progressistas. Afinal, o próprio Soros é conhecido por ter esse viés e ser apoiador dessas causas políticas. Os números milionários chegam em terras brasileiras pela fundação Open Society, comandada por ele e sempre com o título de Ação Filantrópica. O balancete foi compilado pelo jornal Gazeta do Povo com base nos dados abertos pela Fundação. Os tais 32 milhões de dólares, em uma média do câmbio do período, traduz o um aporte em cerca de 117 milhões de reais. Entre 2016 e 2019, anos em que os dados foram disponibilizados, 118 organizações com atuação no Brasil receberam recursos. Isso porque algumas dessas organizações estrangeiras têm atuação no país. E também foram contempladas. Sete entidades receberam no período mais de US 1 milhão de dólares. Somente a Associação de Direitos Humanos em Rede a Conectas faturou dois milhões dólares. A entidade tem como prioridade a defesa de presos e pedem medidas que diminuam o número deles no Brasil. Na sequência está o Instituto Sou da Paz, que levou recursos na ordem de US 1 milhão mil dólares. Uma das bandeiras deles é o desarmamento da população. Para fechar o pódio, está o Instituto Igarapé, com mais de um milhão e meio de dólares. O foco deles está na descriminalização das drogas. A extensa lista, divulgada pela Gazeta do Povo, traz outros detalhes peculiares. Entre 2016 e 2019, a Fundação Fernando Henrique Cardoso faturou de Soros 315 mil dólares. Nada de regular acontece nas doações da Fundação Open Society em um primeiro olhar. No entanto, aportes tão pesados a aliados da esquerda não torna o debate das temáticas linear e destou o peso. A Fundação Open Society, criada em 1984, tem atuação em 120 países. Na reportagem do Jornal Paranaense, a Conectas disse que as doações se dão pelo alinhamento com suas causas. O Instituto Igarapé disse que a Open Society é um entre dezenas de apoiadores de diversos países. Já o Instituto Sou da Paz disse que os recursos foram usados para apoio institucional e projetos específicos. Outras entidades citadas na reportagem não responderam aos questionamentos.